A Tati Araújo é uma fã do Biel há bastante tempo. Inclusive, ela estava lá no chat que o Biel participou do 011 Podcast. E eu me lembro dela. Ela fez uma tatuagem de uma fênix em homenagem ao Biel. E o mais interessante de tudo é que essa tatuagem tem dois significados. Obviamente, a fênix, que sempre diz que você pode recomeçar. É um símbolo de renovação. E também uma homenagem ao Biel, que usou esse símbolo para mostrar que é possível se reerguer novamente. E com certeza o Biel adorou, porque ele publicou em seu story essa tatuagem, porque ela tem duplo significado, tanto como um design muito bonito para uma tatuagem e também uma homenagem para o Biel. Realmente, Tati, não sei se você vai ver esse vídeo, mas sua tatuagem ficou muito bonita. Parabéns. É isso. E até a próxima, pessoal. Comentem aí se você gostou da homenagem que a Tati fez para o Biel. Até a próxima.